Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. O dia amanheceu hoje chuvoso, como vocês estão vendo, tá bem nublado, tá um pouco frio. A minha cara, amanheço o dia assim, gente. E é muito gostoso abrir esse janelão aqui da cozinha já poder prestigiar toda essa vista que vocês viram agora. Vou virar a câmera aqui para vocês poderem acompanhar melhor. Onde tá o Tuca ali? Lá no cima daquele telhadinho. Tinha um pouquinho da visão do nosso dia hoje. Descedinho aqui, tá frio. Mamãozinho maduro no pé. O galinho cantando lá nos fundos. E as galinhas estão tudo assim, gente. Por que que elas estão assim? Porque aqui tá bastante frio. Hoje, elas ficam todas encolhidinhas assim, por causa do frio, ó. Tá vendo? Já tá mudando aqui. Aquele calorão já tá passando, né? Já tá mudando o clima. Logo estaremos na estação mais fria do ano. E por enquanto tá amanhecendo assim os dias e ficando assim também durante a madrugada. Coloquei um café no fogo aqui para começar nosso dia. Já amanheceu o dia aqui dentro também, ó. Abriu a janela, vem tudo, hein? Quer comida, Taca? Quer, Taca? Então, gente, aqui a gente tem um pouquinho. Isso aqui é uma delícia. É o mingauzinho de milho, né? De corte. Aqui tem requeijão mineiro. Aqui tem um pãozinho adormecido, que sempre tem na roça. Um manteiguinho, um cafezinho. Tá ótimo para começar nosso dia. Então, gente, agora nós vamos degustar esse cafezinho roceirinho aqui. E começar nosso dia, né? Tô vendo que a xícara trincou, tá vendo? Bem aqui no cantinho, ó. Eu não sei se ela já estava trincada ou se foi o calor do café que fez ela trincar, né? Às vezes pode ter dado um choque térmico, alguma coisa assim. O que que eu vou fazer agora? Vamos trocar, né, a xícara, porque imprevisto existe, gente. Isso aqui é vida real mesmo, não tem jeito não. Não adianta camuflar nem mentir, é vida real, né? Vamos trocar e tá tudo resolvido. Ao contrário de muita gente, eu de manhã não como muita coisa, tá? Um pedacinho de pão, um golinho de café, uma coisa bem, bem pouca mesmo, pra mim já é suficiente. Aí acabo pondo mais coisa na mesa por causa do Ronaldo, por causa do Vitor, mas eu particularmente não como muita coisa pela manhã. Às vezes, se der fome, lá por umas 9 horas eu como uma fruta, alguma coisa assim, mas não é todos os dias. Geralmente eu acabo esperando a hora do almoço, né? E assim continua o cantar do galo lá no quintal. Então, gente, agora o sol já tá abrindo, né? Nós já fizemos muitas tarefas aqui pelo sítio. Eu não gravei tudo pra vocês porque de manhã cedo tava neblinando, né? Chovendo ainda. Aí agora, o sol tá abrindo, vou acompanhar o Ronaldo numa caminhada aqui dentro do sítio, ver como é que tá as coisas aqui. Aproveitar para pegar um pouco de sol, né? E dar continuidade ao nosso dia. Vou levar vocês junto comigo nessa caminhada e eu espero que vocês gostem, tá bom? Aí, gente, ó, a gente andando aqui, achei um ninzinho de tico-tico aqui. Escuta ele piar, ó. Aqui não dá pra ver ele, mas o piadinho dele tá piando.
Uma árvore, angico. Angico branco. Linda, né? Tá dando pra ver os ovinhos? Tá. Oi, gente! Tô servida a goiaba branquinha. Um saco colhendo diretamente do pé. Cachorro vem tudo junto. Vou mostrar para vocês uma coisa super interessante aqui, que é esse cupizeiro. Olha só um monte. Eu achei que fosse uma casinha de abelha, uma colmeia, mas não é não, é puro cupim. Tem anos de estrada, não tem? Cupizeiro. Cupim. Isso aqui que as maritacas costumam fazer ninho para chocar. Só para vocês verem, ó. Nossa, tá cheinho. Misericórdia. Aí você refaz de novo. Ele fecha a porta. Aí, gente, eu não sei qual flor é essa não, mas ela parece um girassol, tá vendo a florzinha ali? E quando a florzinha cai, a sementinha também parece um pé de girassol. Parece uma semente de girassol. É flor silvestre, né? Aí, ó, igualzinho girassolzinho. Muito lindo, ó. Gente, essas flores são tão lindas, adoro elas, são muito bonitas mesmo. E aqui na nossa região tem bastante dessas flores. Se tiver aí na região de vocês e alguém conhece, deixa um comentário aí o nome, que flores são essas, né? Mas elas são igualzinhos mini girassolzinho mesmo, muito linda, adoro elas, principalmente pela cor, né? Aqui, gente, é uma plantação de amendoim enorme, enorme. O amendoim já tá começando já a nascer, quer ver? Ó. Mostra o amendoim. Tá vendo? Já tá lastrando já. Ó. Tá vendo? Logo, logo eles começam a arrancar aí. Ó. Gente, ó. Aqui é uma curva aqui no meio do milharal. Eu resolvi plantar abóbora. Olha que coisa linda. Dos dois lados, mostra aí o milharal. O milharal de cá. O milharal de cá. Muito grande aqui. Aqui tem abóbora e moranga junto. Então vamos ver o que vai dar, né? As espigas, gente, pra fazer um mingauzinho, né? Curauzinho. Aproveitar, né? E a gente que é dono, eu mesmo sou dono, eu não dou muita bola. Só lá no finalzinho que eu tiro algumas espigas. Aqui eu vou tirar umas pra ver como é que tá. Mostra aí como é que tá. Se tá muito boa, se tá muito dura, se tá muito mole. Essa aqui ainda tá muito mole, mano. Pra fazer mingau não dá, não. Essa dá pra fazer cozido, porque ela tá branquinha ainda. Ó, espiga bem bonita, só que tá bem clarinha ainda. Então vamos colher daquelas outras lá. Lá embaixo tem uma espiga melhor, lá perto de casa. Vou pegar umas espigas lá. Eu peguei essas três aqui, mas eu já cozinha elas. Fazer cozidinha. Aqui, meio de milharal aqui, ó. Vocês estavam perguntando como é que tá nosso milharal. É aqui, tá lindíssimo. Tá cheio. Tá bem bonito mesmo. Muito, muito lindo. Olha o tamanho das espigas, ó. Olha o tamanho dessas espigas. Aqui. Agora eu vou falar aqui para as pessoas qual é a época de colher os milho. Quando o cabelinho, esse cabelinho tá na amarelinha assim, ainda não tá bom, né? Esse aqui é um brotinho que deu do lado. Essa daqui já tá quase que bom, ó. O cabelinho assim meio seco, ó. Ela já tá bom para comer cozida. Para fazer pamonha que não tá. Para pamonha tem que cair o cabelinho. Pamonha mesmo. Mas esse ano a gente vai deixar para secar, não. Fazer não, silo, né? Eu vou fazer silo. E as espigas bem bonitas, ó. As espigas grandes, ó. Vida na roça, vida sustentável, né? Esse lado aqui é anarquiada. Gente, agora vamos seguir aqui pelo milharal. E daqui nós vamos para casa. Vamos passar ali embaixo, ver se tem umas espigas melhor pra gente fazer um mingauzinho. E daqui nós vamos embora, tá bom? Então, gente, esse aqui foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu joinha, gente. Eu tô sempre pedindo pra vocês deixar joinha aqui nos vídeos, porque ele é muito importante pra recomendação aqui do canal.
E deixa um comentário, né, aí embaixo, dizendo se você gosta da vida na roça, se você gosta da vida no campo, se você gosta que eu traga esse conteúdo assim, logo cedinho da manhã, como é que começa o dia na roça, tá bom? Deixa aí que eu vou adorar saber e vou responder cada um de vocês, tá bom? E deixa eu falar mais pra vocês, compartilha esse vídeo com aquele seu amigo, com aquela sua amiga, com a vizinha, com o primo, com todo mundo que curte vida na roça, vida no campo, tá bom, minha gente? Vamos levar esse vídeo muito além, né? Vamos dar continuidade aqui ao canal por esse Brasilzão fora aí, tá bom? Um grande beijo, fique com Deus e até o próximo.